Tarde, pessoal. Isso aqui é uma Santa Fé 2014 e rangendo muito a suspensão. Aí vai ver a suspensão, tá tudo ok. Aí vai ver a barra estabilizadora dela. Vai duas buchas aqui, uma bucha aqui e outra bucha do lado de lá. Aparentemente não era ela, parecia pivô, terminal de direção, que fazia muito nheque-nheque. Mas enfim, depois foi verificado que é ela. Só que é um detalhe interessante nessa bucha aí, por isso que eu estou mostrando para vocês. Para um diagnóstico correto, solta as bieletas e deixa a barra estabilizadora solta. Tem esses dois batentes aqui, borracha aqui e borracha do lado de lá. Ela tem que estar... Eu já coloquei a nova ali, a nova, tá? Depois eu vou mostrar a usada. Ela é totalmente rígida, ó. É muito dura para subir e para descer. Inclusive vocês vão ver que a própria borracha lá é que faz a flexão. Olha lá, tá vendo? A própria borracha. Portanto, não vai nenhum lubrificante ali na borracha, nada. Porque quando você põe a borracha nova, ele mastiga ali a barra e fixa ela totalmente. É uma parte de metal e uma parte de borracha. E ela mesmo flexiona. Então tá bem dura, eu tô forçando muito aqui a barra para ela se movimentar. E tá sem as duas bieletas, hein? Então se vocês tirarem a bieleta e ela se mover facilmente para cima e para baixo, pode trocar aquela bucha ali que tá danificada. E tem que ser original, hein? Senão é dois serviços. Então não pode movimentar fácil, ela tem que estar totalmente rígida aqui, ó. Tem que estar totalmente presa por essa borracha aqui, o movimento é dela mesmo. Então não adianta lubrificar ali, porque ela não vai movimentar livre. E nem deve movimentar livre. Por que que não deve? Esse daqui estava movimentando livre. Eu pintei, né? Eu deveria ter filmado antes. Eu pintei aqui, tá vendo, ó? Mas comeu a barra estabilizadora, ela comeu aqui na longarina, ó. Ela estava raspando. E por quê? Porque ela estava se movimentando no sentido axial. Ela estava indo do lado esquerdo para o lado direito. Então a barra se movimentava para cá e acabava raspando no movimento. O movimento do carro da suspensão raspava na longarina. Então marcava tudo aqui. Então é mais um indício, quando está ruim, é que raspa também a barra estabilizadora na longarina, porque ela se movimenta nesse sentido aqui, ó, de lá para cá. Não pode, ela tem que ficar fixa totalmente no lugar, beleza? Então vamos lá. Tá aqui, ó, a bucha. Essa daqui é o número da Hyundai original. Essa é a bucha velha. E olha aqui, eu falei para vocês aqui, ó. Aqui é uma capa de borracha, no meio é uma capa de metal e no centro dela, tá vendo, ó, vai uma outra borracha, ó. A gente abre para colocar ela lá. Aqui ela vai igual uma outra borracha aqui. Quando você coloca, ela morde totalmente a barra e não deixa a barra se movimentar. Não adianta pôr lubrificante aqui, igual algumas barras estabilizadoras que a gente põe, um lubrificante para poder deslizar melhor e às vezes ficar sem algum chiado, algum ruído. Nesse caso não, ela é seca, coloca seca. Olha ela aqui, ó. Tá vendo? Olha ela aqui, ó. Olha onde é que fazia o barulho aqui. Tá vendo aqui o metal, ó? Aqui é metal, ó. Então a barra estabilizadora fazia nheque-nheque porque pegava o metal aqui, ó. Raspava o metal da barra com esse metal que é da composição. É um metal, ó. Metal, borracha. Então quando vocês colocam lá, ele prende totalmente. Acho que deu para entender, né? Então é importante essa dica aí, para o pessoal ter um diagnóstico correto. A barra, viu que ela está livre, soltou a bieleta e viu que ela está livre, movimentando livre, pode trocar a borracha que ela está danificada. Essa borracha está R$ 164,00 cada uma na concessionária. E em princípio você fala assim, é uma borracha simples, não é não, ela é bem complexa, muito bem feita, o composto dela é muito bem feito. Isso aqui era original já, ó, é um carro blindado, e já com 84 mil, então é uma peça bem feita, não é uma peça simples não. Tanto é que é metal aqui, ó, ele volta para a posição e uma vez fixado lá com a capa, mas não se mexe nada, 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 vai ter uma torção da barra no próprio centro aqui, ó. Então essa parte interna da borracha, ele faz a torção junto com a barra.
O restante, obviamente, fica fixo. Então nada de lubrificante aqui. Beleza? É só essa dica aí, tá bom? Um abraço. Fiquem com Deus aí.